Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto, Carol. E esse é mais um Elefante Literário com a nossa TBR da maratona TBR em Cacos. Essa maratona foi adaptada da gringa, né, por Paulo Rast do Livrar em Casa. Todas as informações mais completinhas sobre ela a gente vai colocar aqui no box de descrição para que vocês possam ver e se informar um pouco mais. Só que no geral, ela tem 4 desafios. Assim como as maratonas geralmente tem alguns, você pode participar de todos ou só de alguns conforme lhe convier, conforme a sua vontade e disposição. Não vou participar de nenhum. Só lê. Essa maratona tem duração de 9 dias e ela começa da meia-noite, dia 24, então da sexta pro sábado já começou. E vai até dia 2 de outubro, até 23h59 do dia 2, então você tem 2 finais de semana e uma semana aí pra, né, ler muito. Vamos pra frente e ver se não vai flopar esse negócio. Meu primeiro desafio é ler o livro mais recente da sua estante. Pelo que eu me lembro, é Em Busca de Wondla, que eu peguei depois que voltei da Bienal. E espero que seja uma boa leitura, né, como as pessoas falam bem. Inclusive, eu acabei de falar dele em outro vídeo passado. Vamos lá. No meu caso é, queria ter ficado mais. Na verdade, eu já comecei ele, mas o último livro que eu comprei, então vou continuar essa leitura que, por enquanto, está sendo maravilhosa. O segundo desafio é você ler um livro que ainda não sabe a sinopse, ou sabe mais ou menos, ou não sabe muito bem do que fala o livro. E o meu livro para essa categoria, para esse desafio, é A Cor do Leite, que foi um dos livros que a gente conseguiu nos sebos do vídeo que a gente fez. Vai estar aqui nos cards, se você quiser ver. Então, não sei ainda sobre o que falo, não procurei ler aqui. É isso aí. No meu caso, eu teria várias opções, mas eu acabei escolhendo A Invenção das Asas, que foi um livro que eu ganhei esse ano de presente de aniversário. Consequentemente, eu não sei muito sobre o que se trata, então eu achei que seria uma boa opção. O terceiro desafio é você ler um livro que quase ninguém fala sobre, né? Que você não ouve muitas pessoas comentarem. E o meu livro é Sangue Menor, de Cynthia Lacroix, da Dublinense, que, de fato, eu nunca tinha ouvido ninguém falar sobre ele. Até hoje, nunca vi também ninguém comentar, seja bom ou seja ruim. É uma experiência e vai ser uma surpresa agradável, talvez. Okay. Fica no ar. No meu caso, vou repetir o livro, porque ele cabe nas duas. Sou dessas. Aproveitando o tempo. E o último desafio da maratona é você ler um livro que já deveria ter lido há algum tempo, mas tá só enrolando. E o livro que eu escolhi entre todos os que eu estou enrolando, que são mais de... Eu não vou nem dizer a conta aqui. A Desumanização, de Walter Ugumem, que tá entre as minhas compras não sei de quando, mas tá aqui. Chega a estar, coitado, se desgastando nas bordas. Olha quem tá aqui. Era pra ter lido o quê? Clássico Tube, mas ainda tô no prazo, então vou ler na maratona e vai dar tudo certo pra todas as vidas. Frankenstein, de Mary Shelley. Vejam o vídeo do Clássico Tube e vamos todo mundo ler esse livro junto, porque é isso aí. Como prometido, nesse vídeo também vai ter sorteio. E o sorteado dessa vez é O Pintor de Memórias, de Gwendolyn Womack. Já tem resenha desse livro aqui no canal, então se você quiser saber um pouquinho mais sobre ele, clica aqui no card pra conhecer a história, né, pra saber do que fala. Quem quiser ganhar esse livrinho aqui, não esquece, é só preencher o formulário que tá aqui no box de descrição. Lembrando que quem já se inscreveu nos vídeos passados desse mês não precisa se inscrever, então já está concorrendo a esse livro maravilhoso. E eu queria dizer que não é só Livrar em Casa que faz sorteio, aqui também tem sorteio. Aqui tem sim. Não se esquece que todos esses livros que a gente comentou aqui nesse vídeo vão ter link no box de descrição pra você comprar se quiser e ajudar a gente com o canal. Se ainda não curtiu o vídeo, dá uma curtida, deixa o seu like aqui embaixo, se inscreve no canal e fica ligado no que tá rolando por aqui. Valeu! Valeu! Não esquece que todos esses vídeos que a gente comentou aqui vão ter link na descrição. Todos esses livros. Ai, os links vão ter livros. Você falou, todos esses vídeos vão ter link. O quê? Que vídeos, o quê?